Torcedor botafoguense, muito bom dia. Voltei aqui nos bastidores da arquibancada. Excelente domingo para você, para sua família. Você que está indo para o trabalho como eu, bom trabalho para você. Mas a pergunta que não quer calar: Botafogo fez uma proposta pelo lateral direito Mateuzinho do Flamengo por 4 milhões de euros. Você, torcedor do Botafogo, acha uma boa essa contratação? Você concorda, você discorda? Pois você é o termômetro dos bastidores da arquibancada. Deixe a sua opinião nos comentários, pois a sua opinião é muito importante para nós. Um forte abraço a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo!